Pessoal, bom dia a todos. Pessoal, hoje a gente está com essa lavadora aí, é uma lavadora Brastemp, é uma lavadora de 12 quilos. Problema dela, pessoal, caindo pouca água, olha aí para vocês verem ao fundo, e fazendo esse barulho, pessoal. Escute aí para vocês verem. A máquina está em pleno funcionamento, só que está com esse barulho e caindo pouca água. Então, o proprietário reclamou a gente aí, né? Passou pra gente que ela demora bastante para encher. Então, nessa forma, o ciclo demora bastante, então não ocorre adequadamente, beleza, pessoal? Então, para resolver esse problema aí, pessoal, é simples demais da conta. Vocês vão trocar o conjunto de válvula dela. Dessa forma, ela funciona perfeitamente, porque água a gente tem suficiente, entendeu? A gente fez o teste nela e a gente tem água suficiente. Então, o que é que a gente vai fazer? Eu estou gravando com a mão só, ainda machucada ainda. Eu vou mostrar a vocês que aqui de trás, ó, contém 3 parafusos. Ó, aqui tem um e lá tem outro, chave 8, beleza? A gente vai utilizar aí o conjunto de válvula M-Col. Lembrando aí, pessoal, que essas válvulas são originais, né? 100% brasileira, porque vocês sabem que a empresa M-Col vem se destacando cada vez mais, né? E mostrando aí as fabricações, né? Então, para encher rapidamente, tá utilizando mangueira, beleza, pessoal? Então vou estar desmontando ela aqui e trocando aí e mostrando mais a vocês passo a passo. Então o barulho dela é esse aí, ó, que eu expliquei, ó. Beleza? Então aí, pessoal, a gente já tirou um parafuso. Vamos estar tirando aqui, ó, o parafuso da válvula, né? Do conjunto de válvula. Lembrando aí, muitos aí me perguntam: Romulo, como é o nome dessa peça? Pessoal, isso aqui é as válvulas de entrada da Brastemp Consul. Da Brastemp Consul. É um conjunto de 2 vias, beleza? Quando vocês for pedir aí, olha aí pra vocês verem. A especificação dessa máquina tá aí, ó. Então eu tirei os dois, vou estar levantando essa tampa, a tampa aí do gabinete para cima, não tem dificuldade, é só empurrar ela aí e levantar pra gente estar tendo acesso. Então aí, ó, voltando aí, ó, a gente já levantou ela, né? Já tirou ela. Se vocês certificar, ó, aqui embaixo aqui, ó, vai ter, ó, um parafuso aqui embaixo. E aqui desse outro lado, ó, vai ter 2 parafusos, pessoal, ó. Então, nessa forma aqui, a gente tira os 2, beleza? Vamos estar tirando eles aí, ó. Então aí, pessoal, eu já tirei esse aqui, ó. Vou tirar esses 2 aqui, ó. Aqui a gente tem 2, ó. Aí é o proprietário mesmo que está ajudando a gente aí. Então vamos estar tirando os 3. Se tirar os 3 aí, ó, já desce aí, ó, completa. Então fica mais fácil aí para você estar tirando. Pronto. Tirou os 3, a gente vem aqui, ó. Tem a fiação, ó, que está conectado lá na válvula. Vai lá para vocês verem. Beleza? Então vamos estar tirando aí, ó. Quando for colocar, pessoal, tem um lado. Lembra disso aí, viu? O lado da bomba do enxágue e o lado do serviço. Bomba de serviço. Pronto, aqui está ela. Vamos estar deixando aqui em cima, rapidinho, só puxar aqui, ó, para vocês verem o tanto que é simples, ó. Tirou, tira as 2 borrachas. Isso aqui ocorreu, pessoal, esquenta, falta de água, beleza? Então ocorre essa forma. Então aqui a gente pega um conjunto de válvula novo,
Fabricação que eu expliquei a vocês, MCOL 100% brasileira. Beleza, pessoal? A gente coloca as borrachas. Dessa mesma forma a gente coloca a nova. Pronto, olha para vocês verem o tanto que é simples. Vem aqui, ó, e volta novamente pro lugar. Coloca ali, ó, já coloca ali, ó, no buraquinho lá. E aqui você já conecta, ó. Lembra o lado, pessoal, ó. Lembra o lado. Tá vendo? Para vocês verem o tanto que é simples, ó. Pronto, conectou. É só estar colocando ele no lugar e voltando tudo de volta. Se não passar aí, só dá uma amassadinha aí, pessoal, que vai embora. Olha pra vocês verem o tanto que é simples. A chave caiu no chão. Então aqui, ó, eu já seguro, eu já coloco o primeiro parafuso. No que eu colocar o primeiro parafuso, aqui ela já me dá uma sustentabilidade, né, pessoal? É um nome difícil, né, de falar. Mas por aí vai. Pronto, coloquei aqui, ó. Vou estar colocando o outro. Vou estar pegando o outro parafuso que caiu e tá colocando aqui, ó. Beleza? Aí eu já volto aí testando para vocês. Outra coisa aqui, pessoal, ó. Tá vendo esse tirante aqui, ó? Tá fora? Esse tirante é responsável pelo balanceamento do cesto, né? Então a gente vai colocar ele no lugar aí, ó. Ele tá fora, tá vendo? A gente vai colocar ele aqui no lugar. Para colocar ele no lugar não tem dificuldade. Se não tiver quebrado, é só levantar aqui, ó. E tá colocando ele no lugar. Eu tô vendo que não tá quebrado, tá perfeito. Pronto. Aí vocês verem o tanto que é simples. Já vai pro lugar. Então os quatro tá no lugar perfeitamente. Vamos estar caçando outro parafuso e colocando no lugar para a gente estar liberando aí. Vai. Então aí, pessoal, ó, já acabei de colocar aí para vocês verem tudo certinho. É só tá fazendo isso aqui, ó. Tampando ele. Tampe ele que ele fique certinho, tudo ok. Então agora a gente vai estar parafusando a parte de trás, utilizando a parafusadeira, né? Utilizando a parafusadeira. Lembrando de parafusar aqui, ó, a válvula, olha aí pra vocês verem. Ó. Pronto, parafusou a válvula, então agora a gente parafusa a tampa do gabinete. Então dessa forma aqui, ó, a gente vai terminando de parafusar tudo. Pronto, fez esse serviço. Então a gente vai tá colocando a borracha. Colocamos a borracha. E aqui a gente coloca no lugar. Abre. Tá vazando um pouquinho, pessoal, ó. Olha aí pra vocês verem, ó. Ainda tá vazando. Ó. Então a gente vai caçar outra borracha para estar trocando ela. Então vamos tentar aí, pessoal, colocar ela novamente. Vamos ver aí o que é que vai dar. Vamos abrir. Pronto, ó, perfeitamente, sem vazamento nenhum. Olha aí pra vocês verem. Então vamos energizar ela. Vamos ver aí se melhorou. Ligamos. Olha pra vocês verem, pessoal. Já a diferença, ó. Olha lá pra vocês verem. Então nessa forma, ela funciona perfeitamente. Olha aí pra vocês verem, ó. Funciona perfeitamente. Ó, certinho.
Ó o barulho, encosta aqui. Ó, o barulho sumiu. Beleza? Então, pessoal, se esse vídeo aí ajudou vocês de alguma forma, a peça trocada foi o conjunto de válvula, né? O conjunto de válvula, Brastemp e Consul, conjunto de válvula longa, 2 vias. Beleza, pessoal? Um forte abraço a todos aí e fiquem todos com Deus. Valeu!